Fala galera do canal, beleza? Como é que vocês vão, hein? Vocês estão bem? Estão passando as férias tranquilo aí, viajando, curtindo a praia, né? As férias estão acabando, né? Infelizmente, mas como diz o ditado, a alegria de pobre dura pouco, né? E eu tenho notícias aqui, ó, últimas notícias do mundo do esporte paralímpico. Saiu hoje, ó, Fute 5, Goalball e Judô foram confirmados nos Jogos Paralímpicos de Paris em 2024. O trio de modalidade praticados por deficientes visuais continuará por mais um ciclo na Grande Paralímpica. Na Grade Paralímpica. E outros 19 esportes, né? Então vamos entrar aqui nessa notícia que é de extrema importância, né? Para o mundo esportivo, né? Essas modalidades que são ótimas, né? Vamos lá. Na última sexta-feira, de 25 modalidades praticadas por deficientes visuais, futebol de 5, goalball e judô receberam a confirmação da manutenção para os Jogos Paralímpicos após reunião do Conselho Executivo do Comitê Paralímpico Internacional. Além do fute 5, do goalball e do judô, estarão atletismo, badminton, basquete em cadeira de rodas, bocha, canoagem, ciclismo e esgrima em cadeira de rodas, halterofilismo, hipismo, natação, taekwondo, tênis de mesa, tênis cadeira de rodas, triatlon, remo, rugby, cadeira de rodas, tiro com arco, tiro esportivo e vôlei sentado, totalizando 22 esportes, né? É isso aí. Vai ser ótimo então, hein? As Paralimpíadas de Paris 2024 promete muito. Promete. Agora vamos para a próxima notícia. Vamos lá, é? CPB abre inscrições para cursos de habilitação técnica. Inscrições podem ser feitas até dia 10 de fevereiro. E outra, seleção brasileira feminina de goalball embarca nessa terça-feira, dia 29. Já embarcou, né? Para Tóquio. Para participar de um quadrangular contra as equipes do Japão, Estados Unidos e Turquia. Após um ano, Giovana Moura retorna à seleção brasileira de goalball. A jovem revelação nordestina de 19 anos se apresentou na quinta-feira, dia 24, né, de semana passada, no CT Paralímpico em São Paulo. E vai embarcar. Vamos lá. Do dia 17 de janeiro, né? Faz tempo já, né? O Roger Fonseca destacou a importância da preparação física. Isso é para os judocas, né? Isso é para os judocas. É, então, vamos lá, né? E outra notícia também, galera, que vale a pena divulgar aqui com todos vocês do canal, é que a seleção juvenil de goalball masculino e feminino, 4 integrantes foram para o camping escolar. 4 do goalball masculino, 4 do goalball feminino. Estão lá no CT Paralímpico Brasileiro. Estamos aqui na aba de calendários. Aí, ó. Isso aqui é fase, né?
Vamos lá, vamos ver como é que tá isso aqui, hein? Vamos ver como é que tá isso aqui. Ah, não, isso aqui não tem informação. Isso aqui não tem informação, né? Então vamos... aqui, né? Galera, uma informação que eu tenho a dar a vocês é que haverá em julho a Copa América de Fute 5. Tá aqui no calendário, deixa eu ver se tá aqui no calendário. É em julho ou é em junho? É em junho! Do dia 1 até o dia 9. Será realizado aonde, ó, aonde, ó, aonde, ó? No Brasil, São Paulo. Provavelmente no CT Paralímpico, né? Provavelmente no CT Paralímpico de São Paulo. É lá mesmo. No CT Paralímpico. Em São Paulo. Né? Vídeo aqui pra vocês, né? Pra gente interagir um pouquinho, né? Eu não sei como é que vocês estão. Estou por aqui, né? As férias estão acabando para todo mundo, né? Os treinos vão voltar. Treino na quadra, galera. Eu verei a possibilidade de filmar um treino. Meu treino na quadra para vocês. Estou voltando agora no dia 4, não sei qual vai ser a programação, né? Mas volto a treinar no dia 4, beleza? É isso aí, galerinha, estamos por aqui. E galera, tá rolando também o campeonato de goalball no Chile. Tá rolando o campeonato de goalball no Chile, né? Eu inclusive estava assistindo um jogo aqui, né? Mas eu vou aqui mostrar para vocês o canal que vocês devem se inscrever para assim, acompanhar alguns jogos, né? No YouTube não é transmissão, eles divulgam o jogo aqui, ó. Um jogo, né? É uma final, já tá na final, ó. Já tá na final esse campeonato. E o canal que vocês devem se inscrever é o canal que tá saindo todos os jogos. É do Clube Desportivo. Clube Desportivo Ainil. Ainil. Do Chile. Aqui tem os jogos. Não sei se são todos os, se estão aqui todos os jogos. Mas tem alguns jogos incluídos, né? Tem um canal no Facebook também. Só que eu não tô lembrado. Eu acho que é o canal da... canal do próprio Mundial no Chile, não sei como é que é, né? Mas garanto que vale a pena, vale muito a pena para vocês se inscreverem, vale a pena mesmo. É isso aí, galera. Então, galera, é isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Um vídeo curtinho, né? Por sinal, né? Rapidinho, né? Só pra manter vocês um pouco informados, né? E, galera, é o seguinte, né? Vamos lá, eu vou até aqui na parte de eventos. Antes que eu me esqueça... vou mostrar aqui pra vocês que, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Aqui tem a convocação, né, da seleção que foi pra Tóquio. Vamos lá. Ana Carolina Duarte Custódio, a Carol, jogadora da APADV. A Ana Gabriele Brito, jogadora do SESI São Paulo. A Giovana Moura, né? Giovana Clara Costa de Moura, jogadora da Advirne, do Rio Grande do Norte, equipe nordestina.
Jéssica Vitorino, da Uniace, Distrito Federal. Simone Camargo, do SESI. E a Vitória Amorim, a comissão técnica. Dailton Freitas é o técnico. Jonathan Silva é o auxiliar. E o fisioterapeuta é Daniel Brandão. É isso aí, galera. E... é isso, né? Eu não sei se tenho mais nada a falar. Mas é isso aí, galera. Brevemente chego aqui divulgando alguns resultados do Japão Goalball Championship. Beleza? Então, um tchauzinho para vocês. E até breve. Fui!